Olá a todos, espero que estejam todos bem. Quero vos pedir desculpa por andar aqui um bocadinho afastada aqui do, do Booktube. Não tem sido fácil porque eu tenho andado um bocado adoentada e, e logo aí acaba por afetar a minha leitura, porque embora eu leia todos os dias, mas chega uma altura que eu começo a ficar cheio de sono devido à medicação que, que tenho que tomar e pronto. E acaba por uh, demorar mais tempo uh, a ler e depois a leitura, uh, a opinião a chegar. Pronto, então eu trago-vos aqui o, o último livro, pelo menos o que está editado cá em os que estão editados cá em Portugal. Este é o, o último livro da autora Alison Belsham, autora do Ladrão de Tatuagens e do uh, Último Fogo. Este é um livro que tem uma história, uh, acaba por ter um crime individual, uma, uma história individual, mas uh, para quem uh, não leu os livros anteriores, se pegar neste em primeiro lugar, acaba por não perceber em que contexto é que as coisas estão aqui a passar. Principalmente em relação à vida do, do, do inspetor, da, da equipa policial uh, e também da, da uma das personagens principais desta destes três livros desta série uh, uh, a a uh, que é uma tatuadora de uma tatuadora portanto tatua, uh, faz tatuagens ai desculpem pronto uh, então aqui neste livro portanto, eu recomendo-vos que comecem pelo ladrão de tatuagens o último fogo e então depois uh, este o embalsamador este livro começa com um caso em que no museu uh, aparece uh, uma múmia. Portanto, uh, o empregado que entra dentro do museu, abre, dá, uh, abre o museu, uh, dá início à sua abertura e quando lá chega ele sente que algo está diferente uh, do dia anterior. Uh, estão lá, está lá uma, uma caixa uh, com. Algo muito estranho que ele depois acaba por uh, abrir, e ao ver do que se trata, ele chama então a polícia uh, porque acha aquilo tudo realmente muito estranho e, e perverso. E então uh, contacta a polícia para lá ir uh, ver do que é que se trata, e quando a polícia lá chega, reparam que uh, depois de chegar também. A, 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 a equipa científica, os, que fazem os, os que, que fazem os exames ao corpo, se é realmente um corpo humano ou não, se há quantas horas está, morreu, pronto, vocês sabem. Então chamam a, a, a médica legista para fazer essa investigação e ela repara que uh, consegue decifrar que o que ele está é um corpo mumificado uh, humano e esta história começa a partir daí. Uh, portanto este o uh, um embalsamador que será o assassino que nós não sabemos quem é, ele vai uh, depois de matar a pessoa ele se e vai tirar alguns dos órgãos, o fígado, o estômago, uh, o, o, os pulmões Cada, cada, uh, um, cada órgão tem um significado ligado a, uh, a algo. Uh, é um símbolo. Pronto. Uh, neste caso uh, há apófises, apófises, penso que seja assim, apófises e outros nomes que eu acabei por não fixar, uh, relacionado também com serpentes. E isto é tudo muito assustador. E o Francis. O inspetor chefe uh, pronto, com a sua equipa, vai então investigar uh, o que é que se passa. Portanto, Ele lá as as pessoas tiram os órgãos que ele pretende, coloca-os nos vasos canópicos, acho que é assim ou não, uh, depois, quando vocês estiverem a ler, vão perceber bem o que é o que é que, o que, é que são estes vasos. Portanto, mete lá uh, uh, esses órgãos juntamente com uma mistura ali de sal e mais não sei o quê, uh, faz ali uma espécie de uma conserva. Pronto, aquilo é um nojo autêntico. E o corpo uh, acaba por. Acabou, ele acaba por fazer daquele corpo uma múmia uh, em que o corpo fica mirradinho, mirradinho, bem mais pequeno. E isto é tudo muito estranho e muito horripilante. E uh, pronto, ele vai então, Francis vai. Um, investigar o que é que se passa aqui. Neste caso, mais corpos depois irão aparecer, mais vasos canópicos vão aparecer com os órgãos e chega uma altura que eles já não dão uh, mãos à, à obra, uh, mãos a medir, porque não conseguem uh, descobrir quem é o criminoso e, e, e os corpos continuam a aparecer. Uh, depois temos um outro caso aqui. Relacionado com a nossa também personagem principal, a Marnie, a tatuadora, que se vê envolvida num caso familiar em que alguém morre e Marnie acaba por ser presa. Pronto, estes são os dois casos, e como eu vos disse, no caso da Marnie, vocês têm que saber alguma coisa dos livros anteriores para perceberem o que é que se está a passar aqui. Com uh, esta personagem, com esta tatuadora, e só assim vou ficar realmente a entender uh, todos estes fiozinhos, uh, estas histórias que estão aqui neste, neste livro, que uh, para quem gosta de Thrillers uh, é um livro também fantástico. Talvez, uh, na minha opinião, tenha sido um, um livro que andou ali, se calhar, um bocadinho, a enrolar. Uh, estava difícil de se descobrir uh, uh, quem eram as pessoas que morriam, uh, quem, é, quem era o assassino, porque o assassino depois tinha ali uma ligação a alguém daquela força policial. Uh, portanto, a autora deu ali muitas voltas. Eu gostei, sim, mas que uma altura que eu estava tão ansiosa para descobrir quem era o assassino que eu já estava mesmo a ficar um bocadinho cansada. <coughs> Desculpa. E então uh, é um excelente thriller para vocês continuarem a ler esta série. Quem já leu, uh, eu gostei muito. Acho que para quem gosta realmente destas temáticas de, de, de thrillers policiais, crimes, uh, uh, crime, assassinos em séries, uh, é um livro muito bom para vocês lerem. Foi a editora Bertrand que teve a gentileza de me ceder a quem eu muito agradeço e depois acho que esta capa é maravilhosa, embora esta capa seja bastante diferente das outras duas capas eu vou pôr aqui as, uh, aqui de um lado e do outro uh, as duas capas dos livros anteriores para vocês depois verem a diferença que há uh, na, na, na capa do, de entre, deste livro e dos outros mas não foi por isso que uh, deixou de ser uma Ótima leitura, e um, vocês sabem que eu sou uma fã enorme de policiais e thrillers e, e pronto, só vos posso recomendar que leiam. Ah, outra coisa que eu vos queria mostrar, portanto, o livro traz este marcador e aqui por dentro vem uns hieroglifos, penso que seja assim que se diz, e trazem uma mensagem, trazem sempre uma mensagem. Cada símbolo destes tem um significado e, e claro que o inspector terá que uh, contratar alguém para ajudar de alguma maneira a entender o que querem dizer aquelas imagens aquelas e aquelas mensagens que vêm, então, agarradas a estes hieroglifos. Eu espero não estar a dizer mal os nomes, uh, só vos posso dizer que leiam. Uh, já, eu Gostei muito, como eu já falei, já me estou a repetir e leiam o terceiro livro desta série do Ladrão de Tatuagens que de certeza vocês, e então para quem gosta mesmo de, deste tipo de, de leitura, deste género literário, de certeza que vocês vão gostar. Obrigada Bertrand, gostei muito e confesso que gostaria mesmo muito, muito que viesse aí mais um livro desta autora. E até pode continuar com a série de ladrão de tatuagens que eu vou adorar. Muito obrigada, boas leituras a todos. Se quiserem partilhar aqui comigo, se já leram, se pensam ler, se já leram o que é que acharam e o que é que estão a ler, partilhem comigo, deixem um gosto, um like. Eu não costumo fazer isto, mas pronto, não quero é mais pedir. Que partilhem aqui também comigo os vossos comentários, que eu vou gostar muito de saber. Então, até à próxima! Boas leituras!